trasătoare. Mercy, mercy. Ataquem de cima. Eu vim te ajudar, mas você tem que se esforçar também. Só mais uma missão. Pode deixar sua segurança com a mão, não tremerá. Se sentindo mais forte, fiquem à vista. Vamos sair daqui num piscar de olhos. Obrigada pela ajuda. 5, 4, 3, 2. Necessito de cura. Posicionamento aéreo em andamento. Vem, Mercy. Mestre Boys. Let's go.